É tão bom quando nós temos mentores. Eles já trilharam o caminho que nós, a jornada que nós estamos trilhando, então a gente acaba encurtando caminhos. E foi isso que aconteceu comigo. Foi extraordinário, um momento de troca genuína, onde Cláudio ele compartilhou todos os erros e acertos do negócio dele, que fez ele alcançar um patamar de milhões. E de todos os possíveis fornecedores, foi o que mais me atraiu, pelo propósito do Cláudio e pela metodologia diferenciada. E aí, o que começou como um curso de mentoring somente para adquirir ferramentas para usar em sessões de mentoria, se tornou um novo negócio entre os que já tenho, aquele que quero mais me dedicar, pois é onde me sinto mais realizada. Participar da mentoria High Ticket para mim foi um divisor de águas. Me deu a oportunidade de ter acesso a um conhecimento, a conteúdos que já foram formatados e testados e que eu pude incorporar no meu processo de formação de líderes, no meu processo de mentoria, acelerando e adicionando valor à proposta que eu já tenho para os meus clientes. E a gente tem acesso a muitos materiais que facilitam muito o entendimento e a forma como vamos agir alavancando as nossas vendas. Então, inicialmente eu já consegui fortalecer o entendimento com relação à minha persona, as dores da persona e quais as melhores estratégias eu poderia utilizar para que eu tivesse um ganho com relação a isso dentro, da mentoria, seja ela de forma individual ou em grupo. Também tenho acesso a toda a plataforma com vários bônus. As aulas gravadas contribuem muito para que a gente consiga reforçar esse conteúdo e colocar a mão na massa, na prática do dia a dia ali, vendo realmente o que que precisa ser feito. E aí, tendo a aula gravada, a gente consegue voltar um pouquinho e entender, né? E qualquer dúvida que a gente venha a ter no decorrer desse período, entre uma semana e outra, da sessão de mentoria. Sem a Global, não teria escrito um livro, criado uma marca, adquirido novas competências, como, por exemplo, gravar uma masterclass, isso mesmo. Eu mesma montei o cenário, fiz roteiro, editei vídeo, já estou produzindo meu primeiro curso online. E isso de alguém que nem Facebook tinha quando começou essa jornada. Aprendi muito sobre marketing digital e esse universo incrível. Mais do que uma certificação de mentoria, a Global expande nossas possibilidades, incentiva o empreendedorismo, faz a gente parte de uma família de pessoas com o mesmo propósito. Se eu tivesse tido acesso a esse programa há algum tempo atrás, com certeza eu já teria alcançado muito mais pessoas, ajudado muito mais pessoas do que eu já tenho ajudado até o momento. Vale muito a pena participar dessa jornada, conhecer todo esse processo, trazer esse conteúdo e adicionar valor para o programa que você já tem ou para os novos aprendizados que você está desenvolvendo. O Cláudio também está à nossa disposição, sempre contribuindo de forma muito rica, trazendo muitas reflexões, trazendo as suas experiências, a forma como vem atuando e o quanto isso gerou de ganho dentro da Global e como que podemos aplicar no nosso negócio. Independente do tamanho, independente se você está começando ou se já você tem um passo à frente, já tem produto, é uma forma de você revisitar isso e ver como que pode melhorar essa estratégia. Então, eu vejo que com a mentoria eu estou tendo vários ganhos. A mentoria High Ticket trouxe aí muitas ferramentas, muitas, sabe, indicações de software, do que utilizar, desde a elaboração do meu propósito, funil de vendas, toda a estruturação real do meu serviço, né? Trouxe assim vários pulos do gato. Porque são coisas que sozinho a gente fica batendo cabeça realmente, muitas vezes não consegue identificar. Então, vários insights e a possibilidade de melhorar, de ampliar e de ser mais estratégico no meu conteúdo. E às vezes você sabe o caminho, às vezes você sabe o que precisa ser feito, mas definir a estratégia e trazer essa intencionalidade, você precisa desse olhar de fora. E Cláudio, ele faz uma entrega surreal na mentoria High Ticket, realmente valeu a pena, fez uma diferença muito grande. E eu te convido a conhecer um pouquinho mais desse produto, que eu tenho certeza que isso vai contribuir muito para o teu desenvolvimento como mentor e alavancar o teu negócio.